Vê-los mais esta manhã, que bela manhã, né? Manhã maravilhosa, manhã de sol, enfim, um dia mais alegre, né? Esses outros dias amanheceu muito triste, né? Mas também os dias de chuva são bonitos também, né? Cada um tem suas belezas, suas particularidades. Bom, hoje eu gostaria de falar com vocês sobre esse tema chamado Firmes em Meio à Crise. Nós sabemos que as profecias, elas nos demonstram que futuramente virá uma crise. E é interessante que a profecia, ela abre o futuro para nós, e eu vejo como uma forma de misericórdia de Deus para nós, para que nós possamos estar o quê? Em paz. Para a gente já saber o que, que vai acontecer e para nós nos apegarmos às promessas de Deus, para a gente saber que nós poderemos passar pela crise, né? E hoje eu gostaria de mostrar para vocês o que, que alguns homens precisaram fazer para passar pela crise, né? Vamos orar? Nosso bondoso Deus, eterno Pai, te agradecemos, Senhor, por mais um dia de vida. Te agradecemos pela Tua misericórdia que se renova cada manhã. Obrigado, Senhor, por estarmos aqui unidos uma vez mais para estudar a Tua palavra. Por favor, Senhor, dá-nos o Seu Santo Espírito, abra nossa mente para que possamos compreender, Senhor, o que está predito a nosso respeito. E rogamos para que o Senhor nos ajude a fazer o que precisa ser feito, Pai, para que possamos estar de pé em meio à crise, Senhor. Muito obrigado por tudo. Em nome de Jesus Cristo, agradecemos. Amém. O capítulo 24 de Mateus é um dos capítulos que tem uma das profecias maiores do Novo Testamento, né? E eu destaquei aqui algumas coisas que o Senhor Jesus falou e que nós podemos perceber que acontece nos dias de hoje. Diz assim: e ouvireis de guerra e de rumores de guerra. Olhai, não vos assusteis, porque é mista que isso tudo aconteça, mas ainda não é o fim. Porquanto se levantará nação contra nação e reino contra reino, e haverá fomes e pestes e terremotos em vários lugares. Mas todas estas coisas são o princípio de dores. Então vos hão de entregar para serdes atormentados, e matar-vos-ão, e sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nesse tempo muitos serão escandalizados, e trair-se-ão uns aos outros, e uns aos outros se odiarão. Isso está profetizado, e uma vez que a palavra de Deus fala, vai se cumprir, né? Nós podemos ver que, hoje já podemos ver guerras e rumores de guerras. Né? Podemos ver que as coisas estão acontecendo, fomes, pestes, terremotos em vários lugares. Mas isso são os princípios de dores, ou seja, vai se intensificando até o filho nascer. Outro texto,
Bem-aventurados que sofrem perseguição por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo mal contra vós por minha causa. Exultai e alegrai-vos, porque é grande o vosso galardão nos céus, porque assim perseguiram os profetas que foram antes de vós. Então Jesus diz: felizes somos nós. O interessante é que nós vamos estar em um conflito, mas o Senhor, Ele está constantemente falando para a gente ter ânimo, para a gente ter paz. Na carta de Pedro, na segunda carta de Pedro, ele diz algumas coisas interessantes para nós. No capítulo 3 diz assim: amados, escrevo-vos agora esta segunda carta, em ambas as quais desperto com exortação o vosso ânimo sincero. Pedro nos exorta a ter ânimo, para que vos lembreis das palavras que primeiramente foram ditas pelos santos profetas e do nosso mandamento como apóstolos do Senhor. Então Pedro nos incentiva a termos ânimo e para que nos lembremos das palavras dos profetas e dos apóstolos. Quais foram essas palavras? Judas responde: mas vós, amados, lembrai-vos das palavras que vos foram preditas pelos apóstolos de nosso Senhor Jesus Cristo, os quais vos diziam que nos últimos tempos haveria escarnecedores que andariam segundo as suas ímpias concupiscências. Estes são os que causam divisões sensuais, que não têm o Espírito. Então nós podemos perceber pelas Escrituras que haverá momentos difíceis para o povo de Deus. Pedro continua: sabendo primeiro isto, que nos últimos dias virão escarnecedores, andando segundo as suas próprias concupiscências, e dizendo: onde está a promessa da sua vinda? Porque desde que os pais dormiram, todas as coisas permanecem como desde o princípio da criação. Eles voluntariamente ignoram isto, que pela palavra de Deus, já desde a antiguidade existiram os céus e a terra, que foi tirada da água e no meio da água subsiste, pelas quais coisas pereceu o mundo de então, coberto com as águas do dilúvio. Pedro mostra aqui como que vai estar a nossa sociedade agora, nesses últimos dias. Eles vão ignorar a palavra de Deus e vão estar escarnecendo daqueles que pregam a volta de Jesus. E eu posso dizer mais, que aqui não é o mundo só lá fora, é dentro da igreja. É dentro da igreja que nós vamos ouvir também essas frases, essas palavras. Como e quando será o próximo dilúvio? Pedro continua: mas os céus e a terra que agora existem pela mesma palavra se reservam como tesouro e se guardam para o fogo até o dia do juízo e da perdição dos homens ímpios. Mas, amados, não ignoreis uma coisa, que um dia para o Senhor é como mil anos e mil anos como um dia. O Senhor não retarda a sua promessa, ainda que alguns a têm por tardia. Mas é longânimo para conosco, não querendo que alguns se percam, senão que todos venham a arrepender-se. Ou seja, para o Senhor, tudo pode acontecer do dia para a noite, assim como pode demorar um pouco mais. O Senhor, Ele é atemporal. Então, nós precisamos ficar despertos, orando e vigiando constantemente. Mas o dia do Senhor virá como um ladrão, de repente, no qual os céus passarão com grande estondo e os elementos ardendo se desfarão, e a terra e as obras que nela há se queimarão. Havendo, pois, de perecer todas essas coisas, agora vem a nossa reflexão. Que pessoas vos convém ser em santo trato e piedade, aguardando e apressando-vos para a vinda do dia de Deus, em que os céus em fogo se desfarão e os elementos ardendo se fundirão? Pedro pergunta para nós: que pessoas nos convém ser nesses últimos dias? Que pessoas necessitamos ser? Esse é um questionamento de Pedro para nós. Qual a exortação do apóstolo?
Nos últimos versículos, o apóstolo fala o seguinte: por isso, amados, aguardando estas coisas, procurai que dele sejais achados imaculados, irrepreensíveis em paz. Vós, portanto, amados, sabendo isto de antemão, guardai-vos de que, pelo engano dos homens abomináveis, sejais juntamente arrebatados e descaiais da vossa firmeza. Antes, crescei na graça e conhecimento de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo. A Ele seja dada a glória, assim agora como no dia da eternidade. Amém. A profecia, ela foi nos dada para que nós pudéssemos ver o que está por vir e para que pudéssemos nos agarrar às promessas do Senhor, para que a gente não fique preocupados, mas que a gente possa nos agarrar às promessas para não descair da nossa firmeza. E ele diz no 18: crescei na graça e conhecimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Necessitamos disso, crescer na graça e no conhecimento do Salvador, do nosso Senhor e Salvador. Como será os últimos dias? Jesus diz, nosso Senhor: e como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento até o dia em que Noé entrou na arca. E não perceberam até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho do Homem. Esses versos são conhecidos, mas é importante a gente relembrar. Muitas das vezes a gente passa os dias, as semanas, e a gente vai esquecendo do que está por vir. É importante a gente lembrar das profecias que o nosso Mestre deixou para nós. Constantemente é bom a gente estar repassando essas profecias. Já que ele disse que como foi nos dias de Noé, vamos entender como que as pessoas estavam nos dias de Noé. Qual será a atitude dos que não estão firmes? O nome da palestra é Firmes em Meio à Crise. Então, qual será a atitude daqueles que não estão firmes? Depois eu vou explicar como estar firmes. Nos dias de Noé aconteceu assim. Muitos, a princípio, pareceram receber a advertência. A advertência que Noé estava falando: virá um dilúvio. Não se voltaram, todavia, para Deus com verdadeiro arrependimento. A princípio, eles entenderam a advertência, mas eles não se voltaram completamente. Não estavam dispostos a renunciar seus pecados. Durante o tempo que se passou antes da vinda do dilúvio, sua fé foi provada e não conseguiram suportar a prova. Vencidos pela incredulidade prevalecente, uniram-se afinal a seus companheiros anteriores, rejeitando a solene mensagem. Alguns ficaram profundamente convencidos e teriam atendido às palavras de aviso, mas tantos haviam para zombar e ridicularizar que eles partilharam do mesmo espírito. Resistiram aos convites da misericórdia e logo se acharam entre os mais ousados e arrogantes escarnecedores. Pois ninguém é tão descuidado e tão longe vai no pecado como aqueles que tiveram uma vez a luz, mas resistiram ao convincente Espírito de Deus. Amados, essas pessoas ouviram a mensagem, elas entenderam, mas elas ficaram temerosas. Elas ficaram ali: será que é bem assim? Será que é isso mesmo? E começaram a ver multidões escarnecendo da mensagem. A incredulidade estava tão grande. Eles ficaram até profundamente convencidos, mas a multidão falava o contrário. E então eles resistiram aos convites da misericórdia. Né? Eu até consigo imaginar que resistir aos convites da misericórdia é o último clamor. É o alto clamor que precisaremos dar nesses últimos dias. Você pode ver que nós temos pregado e as pessoas vão estar convencidas, vão entender, mas elas não vão estar firmes na mensagem. E
E o Senhor procura pessoas firmes na mensagem. Como o mundo via o servo de Deus. Vocês viram como o mundo estava. Eles receberam a mensagem, eles chegaram até a se convencer, mas pela multidão que estavam falando contra aquela mensagem, eles acabaram não ficando firmes naquela mensagem. Agora, como que eles estavam vendo Noé? O que eles estavam pensando de Noé? Grandes homens, mundanos e honrados, os homens sábios repetiam o mesmo. Eu poderia até dizer que hoje nós estamos vivendo numa era de influenciadores através das redes sociais, eles vão estar incluídos entre esses aqui. Grandes homens, mundanos e honrados, homens sábios. Podemos ver muitos filósofos surgindo agora. Eles diziam: as ameaças de Deus têm por fim intimidar e nunca se cumprirão. Não necessitais de estar alarmados. Tal acontecimento como a destruição do mundo por Deus que o fez e o castigo de seres que ele criou nunca sucederá. Essa mensagem já está sendo pregada hoje. Hoje eles estão colocando um Deus com tanto amor que jamais ele é capaz de castigar seus filhos. Eles colocam Deus com amor acima da justiça. E é isso que eles estavam falando aqui. Tal acontecimento como a destruição do mundo por Deus que eu fiz e o castigo dos seres que ele criou nunca sucederá. Está em paz? Não tem mais. Noé é um fanático extravagante. O mundo divertia-se com a loucura do velho iludido, em vez de humilhar o coração perante Deus. Continuaram na desobediência e impiedade, como se Deus não lhes houvera falado por meio de seu servo. Amados, será que nós estamos preparados para resistir essa prova? Nós vamos ser pessoas simples pregando uma mensagem contra grandes homens, influenciadores, homens que arrebanham as massas. Muitas vezes os nossos parentes vão estar ali. Eu me lembro muito bem desse momento que teve a pandemia, que eu falava com os meus parentes no grupo da família, e as chacotas eram interessantes. Eu era considerado ali como um doido, como alguém que não queria a salvação deles, como alguém que queria prejudicá-los. Dentro do grupo da família, coisa simples. E já pude sentir ali o que vai ser a grande escala dessas zombarias. A nossa mensagem é uma mensagem incomum. É uma mensagem que revela o pecado do pecador. E eles não gostam disso. Como Noé conseguiu ser firme? Ele era o único que estava pregando aquela mensagem. O mundo inteiro estava contra Noé. Como que ele conseguiu ser firme? Que lições nós podemos tirar desse momento da vida de Noé? Irmão White, ela fala assim: pela fé, Noé, divinamente avisado das coisas que ainda não se viam, temeu e, para a salvação de sua família, preparou a arca pela qual condenou o mundo e foi feito herdeiro da justiça, que é segundo a fé. Eu marquei aqui que a arca foi por ela, Hebreus 11, 7, né, que Noé condenou o mundo. Foi através da construção daquela arca. Irmão White comenta: enquanto Noé estava a apregoar sua mensagem de advertência ao mundo, suas obras testificavam de sua sinceridade. Assim foi que sua fé se aperfeiçoou e se evidenciou. Noé creu na palavra de Deus e demonstrou que creu através das suas obras. Ele deu ao mundo o exemplo de crer precisamente o que Deus diz.
Isso é que precisamos fazer hoje. Crer o que Deus disse na palavra dele. Crer nas promessas. Precisamente. Tudo quanto possuía, empregou na arca. Ao começar a construir aquele imenso barco em terra seca, vinham de todos os lados multidões para verem a estranha cena e ouvir as palavras sinceras, fervorosas, do pregador original. Cada pancada desferida na arca era um testemunho para o povo. Por que que cada pancada desferida na arca era um testemunho para o povo? Porque cada vez que Noé batia na arca, ele dizia: eu creio no que Deus diz, eu creio no que Deus diz, eu confio em Deus. Se ele falou que vai vir um dilúvio, virá. E se você, que tá aí do lado de fora, está me ouvindo, eu bater nessa arca aqui e não está acreditando, você vai se perder. Hoje, a arca que Deus nos dá através do Espírito de profecia é todo o reavivamento e a reforma. Essa é a arca que Deus está colocando para nós mostrarmos para o mundo que nós cremos no que vai acontecer. Nós cremos no dilúvio que está por vir. Essa é a arca que precisamos construir. As nossas obras precisam testemunhar da nossa fé. Assim como Noé esteve firme diante das zombarias, dos escárnios, de toda a crise que ele estava enfrentando. Aqui o texto diz que ele empregou tudo na construção da arca. Tudo quanto possuía, empregou na arca. Será que estamos empregando tudo o que possuímos na arca? Necessitamos fazer uma reflexão da nossa vida. Mas Noé, diante de toda essa situação, permanecia semelhante a uma rocha em meio da tempestade. Rodeado pelo desdém e ridículo popular, distinguia-se por sua santa integridade e fidelidade inabalável. Necessitamos ser como Noé. Um poder assistia às suas palavras, pois era a voz de Deus ao homem por meio de seu povo. A ligação com Deus tornava-o forte na força do poder infinito, enquanto durante 120 anos sua voz solene soou aos ouvidos daquela geração com referência a acontecimentos que, tanto quanto poderia julgar a sabedoria humana, eram impossíveis. Noé estava pregando uma mensagem impossível. As pessoas ouviam e diziam assim: isso é impossível, Noé. Você está ficando doido, você está ficando lunático. E eu fico pensando assim, como que Noé precisou se apegar a Deus para que ele também não caísse na incredulidade, para que ele se mantivesse firme, para que ele se mantivesse com fé. Eu fui secretário do Congresso MV por 2 anos, 2018 e 2019. E eu conheci muitas pessoas que, quando começaram a pregar a mensagem da reforma de saúde, estilo de vida, nas suas igrejas, lá no interior, eles achavam que eles estavam sozinhos. E eles passavam por uma pressão tão grande dentro da igreja que eles começaram a achar que realmente eles estavam errados. Que o Espírito de profecia falava no Conselho sobre Regime Alimentar, Ciência do Bom Viver, não era bem assim, não era para aquele tempo, era para o tempo dela, tempo da irmã White. E as pessoas começaram a ficar pensativas, se realmente entenderam errado. E aí, no Congresso MV, muitos iam porque queriam saber se existiam outras pessoas que queriam daquele jeito. Amados, foi muito interessante. Foi muito interessante. Cada vez que eu sentava com uma pessoa para conversar, a história era a mesma. Eles falavam assim: eu não sabia que tinha mais pessoas que criam como eu cria. Eu não sabia que tinham pessoas que realmente estavam querendo seguir. Né, irmã Cleuma? Ela está até confirmando ali. Porque foi impressionante. Eram pessoas isoladas. E esse vai ser o nosso quinhão.
estaremos muitas das vezes sendo provados sozinhos. E talvez vamos achar, como Elias, que só sobraram nós. A nossa ligação com Deus vai ser vital nesse momento. Vamos precisar estar firmes na rocha. Eu trouxe outro exemplo também que viveu nesse momento antediluviano, Enoque. E Enoque nos traz lições preciosas. Irmão White diz assim: depois do nascimento de seu primeiro filho, Enoque alcançou uma experiência mais elevada. Foi atraído a uma comunhão mais íntima com Deus. Compreendeu mais amplamente suas obrigações e responsabilidade como filho de Deus. Eu sempre fiquei intrigado, por quê? O que Enoque viu que as outras pessoas não viram em seus filhos? Quando Enoque viu o amor do filho para com o pai, sua confiança singela em sua proteção, quando sentiu a ternura profunda e compassiva de seu próprio coração por aquele filho primogênito, aprendeu uma lição preciosa do maravilhoso amor de Deus para com os homens, no dom de seu filho, e a confiança que os filhos de Deus podem depositar em seu Pai Celestial. Gente, Enoque entendeu o que era ser um pai e o que era ser um filho. Ele não olhou mais Deus como, aparentemente, como Caim olhava, como um juiz, um julgador. Nossa, ele tirou a gente do Éden e aí estamos aí sofrendo. Enoque olhou Deus de forma diferente. Ele viu um amor misericordioso. É isso que precisamos ver Deus, é assim que precisamos ver Deus. A vida eterna está em conhecer a Deus e em Jesus Cristo. E Jesus é a expressa imagem de Deus. E olha quanto Jesus fez por nós como seres humanos. Olha quanto amor Jesus derramou sobre a nossa vida. Angustiado pela crescente iniquidade dos ímpios e temendo que a deslealdade deles pudessem diminuir sua reverência para com Deus, Enoque evitava a associação constante com os mesmos e passava muito tempo na solidão, entregando-se à meditação e oração. Assim permanecia ele perante o Senhor, buscando um conhecimento mais claro de sua vontade, para que a pudesse fazer. Para ele, a oração era como a respiração da alma, vivia na própria atmosfera do céu. Enoque tirou tempo para estar com o pai dele. Precisamos seguir as pegadas de Enoque. Precisamos tirar tempo para estar com nosso pai. Se você gosta que seu filho esteja com você, esteja também com teu pai. É importante. Pela fé, Enoque foi transladado para não ver a morte, visto como antes da sua transladação, alcançou o testemunho de que agradara a Deus. Em meio de um mundo condenado à destruição por sua iniquidade, viveu Enoque uma vida de tão íntima comunhão com Deus que não lhe foi permitido cair sob o poder da morte. O caráter piedoso deste profeta representa o estado de santidade que deve ser alcançado por aqueles que hão de ser comprados da terra por ocasião da segunda vinda de Cristo. Nós precisaremos ter o caráter de Enoque. E para alcançar o que Enoque alcançou, precisaremos ter o mesmo estilo de vida de Enoque. Senão, não alcançaremos. Precisaremos ter o mesmo estado de santidade. Deve ser alcançado por aqueles que hão de ser comprados por ocasião da segunda vinda de Cristo. Esse é um texto tremendo. O infinito, continuando o mesmo texto, o infinito, insondável amor de Deus, mediante Cristo, tornou-se o assunto de suas meditações dia e noite, e com todo o fervor de sua alma, procurou revelar aquele amor ao povo entre o qual vivia.
Enoque começou a meditar no amor de Deus, mediante Cristo, mediante o seu filho. Por isso, o filho fez com que ele passasse a ter uma experiência diferente com Deus. Ele não conseguia entender como que Deus iria entregar o seu filho. Que amor é esse? Como? Eu me lembro também da experiência que Ana teve ao entregar Samuel. Ela orou tanto por aquele filho. Ela tinha um desejo tão grande de ter um filho. Ela era zombada, escarnecida. E depois que ela tem um filho, ela entrega esse filho a Deus. Gente, eu tenho um filho de 1 ano e 11 meses. E eu fico refletindo sobre essas coisas. Eu fico pensando, como que seria eu entregar o meu filho tão novinho para o templo? Eu já sinto tanta falta dele. Eu começo a sentir, eu começo a entender que amor é esse que entregou o filho por nós. E isso foi o que Enoque começou a meditar dia e noite, em suas orações. E o interessante é que Enoque pensou, se esse é o amor que Deus tem por mim, esse amor é o que eu quero revelar por aqueles que estão próximo de mim. Por isso que o texto diz, e com todo o fervor de sua alma, procurou revelar aquele amor ao povo entre o qual vivia. Um povo ímpio. Um povo que escarnecia do povo de Deus. Ele procurou revelar esse amor. O que precisamos aprender? Eu tirei algumas lições do livro Grande Conflito, que diz assim, os que agora exercem pouca fé correm maior perigo de cair sob o poder dos enganos de Satanás e do decreto que violentará a consciência. Aqui estamos falando de fé. E mesmo resistindo à prova, serão imersos em uma agonia e aflição mais profunda no tempo de angústia, porque nunca, nunca adquiriram o hábito de confiar em Deus. As lições da fé, as quais negligenciaram, serão obrigados a aprender sobre pressão terrível, sobre a pressão do terrível, do desânimo. Precisamos agora ter fé. Amados, nós estamos em um momento de paz. É o momento em que podemos exercitar a fé. Porque se não exercitarmos neste momento, enquanto temos liberdade, enquanto podemos ir e vir, se não tirarmos tempo agora para estarmos com Deus, vamos ter que fazer isso no momento de angústia. E o texto diz que porque nunca adquirimos o hábito de confiar em Deus, a pressão será maior. É um privilégio poder confiar em Deus, sabia? É um privilégio você poder esperar em Deus. Muitas vezes a gente toma a situação nas nossas mãos porque a gente tem medo do que vai acontecer, a gente não crê, não temos fé. Precisamos crer nas promessas de Deus. Mesmo, ela falou, e mesmo resistindo à prova, seremos imersos em agonia e aflição mais profundas no tempo de angústia. E porque nunca adquirimos o hábito de confiar em Deus, estaremos em agonia, né, nesse tempo de angústia. Seremos obrigados a aprender sobre a pressão terrível, as lições da fé nas quais negligenciamos. Atualmente, não tem mais nada importante em nossa vida, a não ser buscar essa ligação com Deus e aprender a ter fé e adquirir o hábito de confiar em Deus. Confiar em Deus como um hábito. Em que devemos empregar o nosso tempo? Devemos familiarizar-nos agora com Deus, provando as suas promessas. Os anjos registram toda a oração fervorosa e sincera. Devemos, de preferência, dispensar as satisfações egoístas a negligenciar a comunhão com Deus. Dispensar as satisfações egoístas, a negligenciar. Muitas das vezes nós estamos em uma encruzilhada. Poxa, eu poderia, vai ter agora esse momento aqui de divertimento, de passeio.
mas eu poderia estar em oração, eu poderia estar em meditação, eu estaria buscando o Senhor. Mas é preferível agora negligenciar, dispensar as satisfações egoístas do que negligenciar a comunhão com Deus. É o que é mais importante nesse momento, a comunhão com Deus. A maior pobreza, a máxima abnegação, tendo sua aprovação, é melhor do que as riquezas, honras, comodidades e amizade sem oração. Que texto, né? Devemos tomar tempo para orar. Devemos tomar tempo para orar. Agora esse texto eu acho lindo, final. Ouçam com atenção. Se consentirmos que a mente se absorva com os interesses mundanos, o Senhor talvez nos dê esse tempo, removendo nossos ídolos, sejam estes o ouro, sejam casas ou terras férteis. Gente, que coisa maravilhosa! Veja bem, o que que Deus está dizendo? O que que a palavra de Deus está dizendo? Se nós consentirmos que a mente se absorva com os interesses mundanos, se a gente disser assim, não, Senhor, mas eu quero dar esse passeio, eu quero sair com os amigos, eu quero fazer isso, eu quero ver mais esse vídeo no YouTube, eu quero ficar mais um pouquinho nas redes sociais, o Senhor talvez nos dê esse tempo que nós precisamos para orar, removendo os nossos ídolos. O ídolo é aquele que está tomando a nossa atenção enquanto deveríamos estar em oração, em comunhão com Ele. Deus está fazendo o máximo para a gente nos salvar. Ele vai fazer seu celular quebrar. Ele vai fazer com que aquele amigo se distancie de você. Ele vai tirar de você aquilo que está tirando a sua atenção. Que coisa maravilhosa! Sejam este ouro, seja casas ou terra férteis. Talvez é a sua casa que está impedindo. Talvez é o seu trabalho. E aí o povo de Deus começa a passar por uma agonia. Perdi meu emprego. Perdi minha casa. É Deus removendo o seu ídolo. Vocês entenderam? Entenderam? Gente, não é maravilhoso? A princípio a gente pode não entender, mas é Deus nos salvando. Por isso, não vamos reclamar do momento em que estamos vivendo. Podemos estar passando por um momento de angústia. Quando eu me tornei adventista, eu perdi o emprego, minha esposa perdeu o emprego, nós ficamos, assim, muito endividados. A minha esposa chegou a ter um princípio de depressão e foi um momento maravilhoso. Foi o momento que eu mais me apeguei a Deus e eu vi que foi Deus que tirou todas essas coisas. Perdemos o nosso apartamento, foi Deus tirando todas as coisas que poderiam atrapalhar da nossa comunhão com Ele. Esse texto é maravilhoso, eu posso ver aqui como esse Pai nos ama. Quando Ele vê que algo está nos prejudicando, Ele tira de nós. Isso é maravilhoso. Qual deve ser a nossa condição? Agora, enquanto nosso grande sumo sacerdote está a fazer expiação por nós, devemos procurar tornar-nos perfeitos em Cristo. Nem mesmo por um pensamento poderia nosso Salvador ser levado a ceder ao poder da tentação. Satanás encontra nos corações humanos algum ponto em que pode obter apoio. Algum desejo pecaminoso é acariciado, por meio do qual suas atenções asseguram a sua força. Suas tentações asseguram sua força, um único ponto. Mas Cristo declarou de si mesmo: aproxima-se o príncipe deste mundo e nada tem em mim. Assim precisamos dizer, nada ele tem em mim. Satanás nada pode achar no Filho de Deus que o habilitasse a alcançar a vitória. Tinha guardado os mandamentos de seu Pai e não havia nele pecado que Satanás pudesse usar para sua vantagem. Essa é a condição em que devem encontrar-se o que subsistirão no tempo de angústia. Essa é a nossa condição. Devemos alcançar essa condição. Qual deve ser o objetivo da nossa vida? É nesta vida que devemos afastar de nós o pecado, pela fé no sangue expiatório de Cristo. Pela fé.
no sangue expiatório de Cristo. Nosso precioso Salvador nos convida a unir-nos a Ele, a ligar nossa fraqueza à sua força, a nossa ignorância à sua sabedoria, aos seus méritos, nossa indignidade. Não conseguiremos sozinhos, precisamos de Cristo. Precisamos dessa ligação vital, ligar nossa fraqueza à sua força, nossa ignorância à sua sabedoria e os seus méritos à nossa indignidade. A providência de Deus é a escola na qual devemos aprender a mansidão, a humildade de Jesus e humildade de Jesus. O Senhor está sempre a colocar diante de nós não o caminho que preferiríamos, o qual nos parece mais fácil e agradável, mas os verdadeiros objetivos da vida. Toca a nós cooperar com os meios que o céu emprega na obra de conformar nosso caráter ao modelo divino. Ninguém poderá negligenciar ou adiar essa obra sem grave perigo para sua alma. Temos uma grande obra para fazer, não só por nossa salvação, mas para que possamos mostrar o amor de Deus para aqueles que não conhecem esse amor. Assim como Enoque, com todo fervor, ele procurou demonstrar esse amor para aqueles ímpios homens, nós precisaremos também. Porém, sem comunhão, sem tirar tempo para estar com Deus, não alcançaremos. Eu espero que esses textos possam fazer vocês refletirem, pensarem no momento que estamos vivendo, que vocês possam organizar a vida de vocês para estar em harmonia com a palavra de Deus. Eu não sei o que vocês têm passado, qual que é a vida de cada um, mas a palavra de Deus hoje está clamando. Deus está clamando como se fosse um último clamor para nós. Passe tempo comigo. Eu estou aqui. Eu posso te ajudar a ser firme em meio ao que virá. E eu preciso que venha, eu preciso que você esteja firme. Passe tempo comigo. Esse é o clamor de Deus. Assim como Enoque passou tempo com Deus e depois ele começou a andar com Deus todos os dias, por 300 anos, Deus quer que também possamos andar com Ele todos os dias. Amém? Vamos agradecer ao nosso Pai. Meu Senhor e Salvador, nosso amado e eterno e bondoso Deus, nós te agradecemos. Agradecemos por a tua palavra, por esta mensagem que vem ao encontro do nosso coração. Muitas das vezes, Senhor, estamos vivendo como os animais, comendo, trabalhando e dormindo. E não paramos para refletir na vida. No qual que é a coisa mais importante desta vida, Senhor. E hoje podemos ver, Pai, que o Senhor está disposto até mesmo, Senhor, tirar os nossos ídolos para que possamos olhar para Ti. Ó Senhor, que amor maravilhoso o Senhor tem por nós. Que mesmo fazendo o errado, o Senhor nos ajuda para que possamos fazer o certo. Deus eterno, quero te pedir, por favor, Senhor, transforma nossa mente e o nosso coração. Nós temos vivido desde a infância, Senhor, uma vida conforme os modelos de Satanás. E agora, Senhor, para mudar não é fácil. Queremos o Teu Santo Espírito, Senhor. Se há alguma coisa em nosso coração que está impedindo de o Senhor fazer essa obra em nós, por favor, meu Deus, tira, remove, Senhor. O nosso desejo é Te servir. O nosso desejo é sermos verdadeiramente os Teus filhos. Eu Te peço perdão, Senhor, em nome de todos que estão aqui e daqueles que nos acompanham através da internet. Perdoe a nossa incredulidade.
Nos ajude a confiar como Noé fez, precisamente naquilo que o Senhor diz. Porque a sua boca falou e tudo se fez. E se o Senhor disse que estará conosco até o fim dos tempos, não precisamos duvidar. Não precisamos temer a prova que está diante de nós. A nossa parte é confiar, é ter fé, é acreditar que o nosso Pai amoroso está conosco. Obrigado, Senhor, por este congresso que tem sido uma bênção. Obrigado por ter dado condições para cada um estar aqui. Obrigado, Senhor, porque é da Tua vontade que nós estivéssemos aqui. E agradecemos porque o Senhor enviou todas as mensagens que precisavam. Agora eu oro, Senhor, pedindo força para pôr em prática tudo aquilo que aprendemos. Força, Senhor, para que possamos nos entregar por inteiro a Ti. Toma, Senhor, os nossos pensamentos, as nossas palavras. Toma-nos, Senhor, nos teus braços, porque não sabemos como nos entregar. A Tua palavra diz que nem mesmo sabemos como orar. E eu Te peço, ensina-nos a orar. Por favor, nos ajude a tirar tempo para estar contigo. Tempo, Senhor, para desfrutar da Sua companhia. Obrigado, Senhor, pelo privilégio que o Senhor tem nos dado de ouvir a Tua voz. Que nós possamos Te ouvir atentamente e obedecer aquilo que o Senhor tem nos ensinado. Dá-nos um bom dia, Senhor, na Sua santa presença. Eu oro desde já, Pai, por aqueles que vão viajar, que o Senhor os proteja, que o Senhor os guarde, que o Senhor ajude eles a conduzirem os seus veículos pelos melhores caminhos, protegendo-os de qualquer acidente, de qualquer situação que possa acontecer na estrada. Toma cada um de nós nas Tuas mãos, eu peço, rogo e agradeço, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Bom dia a todos, que a paz e a graça do Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês. IAG, juntos avançaremos.